Sei. Nem lembro muito, mas tá forte a moto, velho. Ó, você que tá acertando mais, tá batendo, ela tá respondendo. Eu tiro aqui 300. Tira? Tá original. Tá 250? É mesmo, hein? Então você tá acertando bem, velho, que tá respondendo, velho. É. Você mesmo que arrumou? Aham. Por isso que demora a montar aí. Não tem tempo. O cara não tem tempo, né? Aí aproveita as horinhas de noite, de tardinha. Final de semana pra andar. E foi que não quis deixar o quê? 300, 300? Travou a biela 300 não achei. Ah. Aí tu bota a biela 200. Hã? Jordão treinou domingo, deu uma calagem. Tá bem? Eu cheguei aqui e não tava andando mais não. Só o Jordão tá terminando da volta. E Kawai. Kawai já tinha parado, cheguei aqui já escurecendo. Eles fizeram muito aqui, né? Ah, os meninos canavos desse dia também. Otávio na madeira. Tá bem lá até. O rapaz que mudou da 380. Hoje vai falar. Olha lá, ela vai só. De que a moto que do tá andando é dele ou já tá? Ele não comprou não? Eu cheguei a tinha comprado. Tá com esse pouco feio da porra, velho. Hã? Tá, ela tá pipocando demais, tá achando? Tá, a vida já tá com 340, pô. Motor? É. Ah, é por isso, é? Ele quer ter que arrumar um carro do asfalto, colocar nela. Ah. O original ele tem pouco, né? Tá, cara, qualquer reduzidinha que dá, você tá doido, mas... Essa aqui pra 300 se focar um pouquinho só. Se focar muito mais. Mas com os normal da tornada, o carburador, No original não.